Começando o nosso programa gestão dessa semana, vamos conversar aqui com o Jonas Birkoyer, que é sócio proprietário é, da Distinta Eventos. Atua inclusive aqui dentro da própria Univartes, né? hum, temos a, atividades, algumas atividades em comum e, e é um segmento que tem, um, é, tem todo um, um desafio de adaptação a novas demandas, novas necessidades, novas situações mas no fundo no fundo imagino que ainda seja atender o valorizar aqueles momentos especiais que as pessoas querem ter na sua vida quer dizer a gente está olhando um pouquinho para o ser humano que não muda mas dentro de necessidades e condições bem bem atuais Jonas obrigado pela tua presença um prazer tê-lo aqui obrigado primeiramente pela oportunidade também de estar aqui TV Univates. Como tu comentaste, a gente já trabalha aqui dentro do Univates também com formaturas. Uhum. Enfim, com algumas outras demandas também uh, aqui em Lajeado. Certo. Vamos lá, Jonas. É, quem é o Jonas? De onde surge o Jonas? Qual é a sua experiência de vida? E, por consequência também, como é que surge a Distinta e o histórico recente aí da Distinta? Certo. Eu sou o Jonas, então, eu tenho 32 anos. Aparentemente o pessoal não menospreza por conta disso também fisicamente não parece o uh, pessoal a, uh, aparentemente não tem a idade uh, que deveria ter então acaba influenciando um pouquinho há tempos Sim. atrás influenciava mais as pessoas Sim. elas tinham uma visão diferente também uh, com relação a, a posicionamento a questão de cabelo e Sim. enfim outras coisas tudo também uma questão, um, um, um fato de estar preso a estereótipos que hoje já não sim, simboliza nada. Perfeito, né? na verdade, hoje a gente trabalha de uma forma bem diferente também nesse sentido, a gente busca mostrar o nosso trabalho através uhum. disso daí. Então, eu sou natural de Teutônia, que da região também Vale do Saquari. Uh, saí de casa aos 17 anos para estudar então, na Unisc, comecei a faculdade de economia na Unisc em Santa Cruz do Sul, economia? finalizei, isso aí, sou formado em economia 2010, mas eu acabei finalizando a faculdade na Unicinos, através do ProUni também, que foi uh, a oportunidade que eu tive ah. através de uma bolsa integral. Uh, então, posteriormente a é isso também, inclusive a empresa surgiu depois dessa formação de economia, acabei me formando também em técnico de administração. E foi através dessa formatura de técnico de administração que a gente acabou desenvolvendo também a empresa por perceber que tinham falhas no meio do processo do ramo de eventos. Uh, como eu sempre fiz parte das comissões de formatura e fui sempre fui certo. muito enfático em participar uh, de certas ações, uh, a gente acabou tendo essa uh, oportunidade de criar a empresa Sim. em cima do que a gente via no mercado que estava sendo falha. Né? Então, assim, dizer, acabou surgindo. tu, tu, tu acabou como contratante de serviços de formatura foi a tua primeira leitura do mercado que havia espaço para quem fizesse algum serviço diferente? Na verdade, não, não vejo como um serviço diferente. Eu vejo como fazer o serviço da forma mais correta possível. Eu acho que, esse, eu acho que esse foi o nosso, o nosso boom, o start, porque a, minha, a pergunta que eu fiz foi por que uh, da forma com que foi a minha formatura, por que eu não posso também? Uh, trabalhar nesse segmento, mas fazer esse trabalho de uma forma correta. Se tem espaço para quem não faz o trabalho da forma mais correta, que era a minha visão na, uhum. no, no momento, uh, se tem espaço para eles, tem espaço também para quem é que, uh, quer fazer o diferente ou que quer fazer, na verdade, o básico dentro daquilo que, que faz. Eu acredito que, na verdade, Uh, a nossa empresa seja diferenciada, mas não por ser diferenciada no sentido de, de ter algo a mais. Eu acho que a gente, a gente cumpre com aquilo que eu acho correto certo. e que deveria ser cumprido né, nesse sentido. Nós estamos falando mais ou menos de que prazo de tempo isso. Quando é que a, a, a distinta surge, um pouquinho do histórico dela. É, na verdade, em 2000 e, 2014, então eu comecei o processo dessa segunda formação, né, técnico em administração. E a partir dali, a gente foi vendo essa, essa questão. Eu fui analisando, na verdade, eu como cliente, mas ao mesmo tempo também uh, pensando na questão empresário. Uh, nunca, na verdade, imaginei, me imaginei como empresário. Acabei me formando em economia, mas eu sempre fui muito concurseiro. Então, acabei passando por, se eu não me engano, cinco prefeituras também da região, todos como concursado. Mas eu percebi também que não era meu chão ficar uhum. uh, preso a um horário... Estipulado das sete da manhã às 5 da tarde, voltar para casa. Enfim, uh, eu poderia fazer mais do que aquilo ali e não menosprezando também o trabalho do servidor público, bem pelo contrário, mas a gente percebe muita falha no meio desse processo. Eu sou certo. uma pessoa que não gosto do que acontece por trás nessa questão de falhas, inclusive na empresa também a gente tenta, apesar de que 99% das coisas dão certo, a gente fica batendo em cima daquele 1% que dá errado. Hum. Então acho que essa também é a grande diferença certo. também agora da empresa. E a distinta surge oficialmente quando? A empresa então surge em 2015. Uh, o primeiro evento, na verdade, foi, como a gente sempre fala, a família é, uma, é a base de tudo. Então, a minha irmã, em 2015, uh, nós tínhamos o meu sobrinho que iria completar o seu primeiro ano, uh, em junho, julho, desculpa. E depois disso, então, a minha irmã, ela acabou apostando na empresa e nos dando um baita empurrão, um empurrão bem grande, de fato. E depois disso dali, também, a gente, no mesmo ano, acabou começando já com alguns outros eventos e principalmente com as formaturas que a gente atende aqui também em Lajeado de Ensino Médio. A gente acabou também tendo essa oportunidade nas formaturas por conta uh, das, uh, das amizades que a gente foi criando por conta de gincanas, que inclusive aqui no Univates também participamos de algumas gincanas uhum. onde o Univates promovia, e que a gente também acabou conhecendo muitas pessoas. Conhecendo essas pessoas, a gente acabou também, eles, eles nos conheciam propriamente ditos e por conta disso eles também acabaram contratando o nosso trabalho. Certo, quer dizer, é, dois aspectos. O mercado de atuação de vocês ainda é bastante fechado em Vale do Taquari, ou não? Primeira uhum. pergunta. E segundo aspecto, vocês ainda exploram bastante essa questão das relações. As pessoas com as quais vocês tratam têm ainda trocas. São ponto de partida do, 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 do processo de captação? Sim, na verdade, eu sempre falo que a gente praticamente não capta o nosso cliente. Ele acaba chegando em nós através de contatos que a gente vai fazendo ao longo do processo. Uh, então a, a gente acaba realizando um evento e dificilmente algum cliente chega até nós uh, simplesmente por redes sociais ou algo do gênero. Até por, pelo Instagram, muitos clientes chegam até nós, mas porque eles acabam acompanhando muito o nosso trabalho, e acabam nos conhecendo de fato. Uhum. Porque eu não vendo simplesmente o nosso produto, eu me vendo uh, dentro de um evento. Né? As pessoas, quando querem nos contratar, elas querem nos contratar. Uh, por conta das pessoas que a gente acaba sendo também no desenvolver desse desse processo, né? Uhum. Então uh, também a gente atua então aqui na região de Lajado, mais na região do Vale Taquari, mas a gente também já está expandindo um pouco mais. Uh, a gente tam também teve alguns eventos fora do estado já, mas a gente está expandindo um pouco mais para a Serra agora também. Teve muitos contatos que a gente acabou tendo por conta de outros eventos que também aconteceram aqui na região, certo. mas que uh, as pessoas acabaram indicando o nosso trabalho por conta do que a gente acabou desenvolvendo dentro desse, desse projeto. Legal. Então, lá no bloco 2 e 3, a gente fala um pouco mais desse processo de expansão como algo natural dentro da gestão de Perfeito. vocês. Fechamos o primeiro bloco, segundo bloco, vamos entender um pouquinho. O, o, o Jonas falou aqui que trabalharam com formaturas, também é, alguma coisa mais ligada às gincanas. Vamos ver o que, que é... Qual é o campo de atuação da distinta hoje? Segundo bloco, já voltamos. No segundo bloco do nosso programa de gestão de hoje, estamos aqui conversando com o Jonas Birkoyer, que é sócio-proprietário da Distinta Eventos. Jonas, um pouquinho do, do, do dia a dia hoje do Jonas, da sua equipe toda. É, quais são os principais tipos de eventos que vocês atendem e como é que se dá essa... Essa captação ou essa, esse atendimento das pessoas que participam de um evento e vêm buscar vocês? Como é que é esse primeiro contato? Certo, na verdade, nosso carro-chefe hoje são os casamentos. Eu acho uhum. que, apesar de a gente iniciar com as formaturas em 2015, uh, desde o início, o nosso carro-chefe sempre foi, foram os casamentos. E, consequentemente, depois disso vieram as formaturas e vieram alguns outros eventos sociais também, 15 certo. anos, enfim. Mas nosso carro-chefe hoje são os casamentos. Para a gente, a gente sempre fala dentro da empresa. Os casamentos são os eventos que mais dão trabalho. Não tem como comparar, apesar uhum. de a gente estar tá trabalhando com duas pessoas, dá muito mais trabalho do que uma formatura para 100 formandos. Então, a gente, a gente na verdade, está trabalhando com, como tu comentaste também, a gente trabalha com sonhos das pessoas. Claro. Então, uhum. a, a gente trabalha dentro de uma linha que não pode ter erros, que é um problema. Certo. Como eu sempre falo para o meu cliente, antes de ele fechar o, o contrato com a gente. Eu não tenho chance de errar. Não é um, eu não sou um arquiteto que contratou um pedreiro que deu algum problema e que no outro dia ele vai consertar. O processo tem que ser perfeito do início ao fim, apesar de a gente saber que a perfeição não existe. Mas para o cliente a gente tem que passar o máximo de confiança também possível e ele entender que o evento foi feito da melhor forma. Né? Então, o um carro-chefe uhum. hoje são os casamentos de que fato. Tipos de casamentos vocês fazem? Na verdade, a gente Porque faz. Se a gente pode pensar em casamento, quer dizer, casamento tem diversos formatos, diversos custos, uhum. diversos tipos de, de cerimoniais, né? Certo. Na verdade, dentro da linha de casamentos, a gente trabalha então com uma assessoria que a gente chama de assessoria completa. Uh, que, que também inclui o cerimonial do dia, né? Uhum. Uh, na região também nós temos outros profissionais que trabalham apenas com o cerimonial do dia, que não tem o processo inteiro desde a criação do convite que a gente fala até fechar a porta do salão uh, e liberar simplesmente os noivos após a festa. Então certo. eu sempre falo, a gente começa desde o início do convite até fechar o salão e embora, mas com os noivos tendo a ciência de que a gente fez o melhor do início ao fim. Certo. Essa é a nossa assessoria completa. Uh, o cerimonial ele se encaixa no trabalho que é desenvolvido ali na quinta, na sexta-feira até o final do evento. então isso é mais ou menos o cerimonial. Uhum. Mas a gente trabalha com uma linha um pouco mais completa desde a questão dos convites, as confirmações de presença, uh, não apenas a indicação de cada fornecedor, mas a gente também, Uh, acompanha o cliente em cada processo com o fornecedor, porque eu sempre falo, eu, o cliente não é obrigado a saber sobre som, luz, nem sobre nenhum outro uh, equipamento certo. ou alguma outra coisa que ele vai contratar. Então, eu tenho que ter essa noção e o um know-how também dentro do mercado eu não, não sei sobre tudo mas a gente sabe muito de tudo certo. porque a gente também não pode uh, se o cliente pode ser passado para trás nós também podemos então a gente tem que ter uma noção e, e olha só uh, o cliente não sabe os fornecedores ou toda, todo o rol de serviços Perfeito. que nem que nem ele sabe tudo que ele vai necessitar Perfeito. vocês dão essa assessoria mas normalmente ele gosta de opinar ou ele gosta de participar do processo de decisão ou ele gosta de saber o perfil do, do, do fornecedor que ele está contratando, como é que vocês gerenciam essa ansiedade, essa participação do cliente no processo daquilo que vocês dominam mais do que ele, mas ele tem o direito de, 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 de participar como contratante? É, na verdade, eu sempre tenho uma frase que eu sempre falo para o cliente: que ao indicar os fornecedores, a gente tem um, um papel fundamental que não é simplesmente indicar o, fornece, o melhor fornecedor com o melhor. Custo. A gente tem também a toda a parte do benefício. Uh, eu Normalmente, quando nos contratam, as pessoas elas querem um atendimento diferenciado. Elas querem que a gente acompanhe do início ao fim do processo de fato. Inclusive, agora também uh, a gente no dia 15 a gente vai até Porto Alegre, o único final de semana sem evento também do mês, a gente vai até Porto Alegre para participar de uma festa dos padrinhos com o casal, porque eles simplesmente queriam que a gente também comparecesse a esses eventos, porque a gente já criou uma relação que vai além simplesmente do casamento. A gente certo. acaba criando elos e amizades. Então, a, a gente tem todo o know-how de fornecedores, a gente, tem, a, a gente tem na verdade uma gama de fornecedores, e eu sempre falo que o meu fornecedor ele tem que ser da mesma forma, ele tem que ter o trabalho da mesma forma que o nosso. Ele tem que ir uhum. para o evento não sendo apenas mais um evento, tem que ser o evento do fulano, do ciclano, é um evento especial. Uhum. Até porque a gente trabalha com o melhor da vida das pessoas. Eu sempre brinco que o médico ele trabalha com o pior e com o melhor, caso ele cure alguma pessoa. A gente trabalha só com o melhor. Então a gente tem que também ter essa empatia, se colocar no lugar de cada cliente. Quando eu casar, se eu casar, eu também vou querer então, que as coisas sejam feitas de uma, de uma forma, uma sequência, que é bem dentro dos padrões que a gente trabalha. Certo. Então a gente trabalha bem dentro dessa, desse formato mesmo, que é se colocar no lugar. Quem trabalha com nós hoje também faz, trabalha da mesma forma. Uhum. Então a gente está também com uma equipe bem bacana trabalhando com a gente. Eu sempre falo, eu não gosto da expressão colaborador, funcionário, eu gosto de trabalhar com amigos. Então, a gente também, eu acho que dentro dessa linha, a gente acaba também conseguindo certo. dar um trabalho diferenciado, um atendimento diferenciado para os clientes. Vamos lá, além de casamentos, tu, vocês trabalham, então, bastante fortemente com formaturas. Formaturas é alguma coisa que tem uma certa sazonalidade, né? Tem um Perfeito. período que acaba tendo uma concentração maior. Como é que isso impacta na gestão de uma empresa? É, na verdade, tem algumas datas muito específicas mesmo, com a questão sazonal das formaturas. E por conta dessas datas, a gente acaba também informando os clientes que planejam se casar, que alguns períodos são um pouco mais dificultosos para a gente conseguir fechar algum evento. Até porque, também, eu não mencionei antes, a gente trabalha com um casamento por data, nós não trabalhamos com mais de um casamento. No caso de formaturas, uhum. festas de formatura, a gente trabalha até com duas, a gente divide a equipe, mas casamento é um momento um pouco não, não que seja um momento mais especial que uma formatura, mas é um momento diferente de uma formatura ele também demanda como eu falei antes ele é um, um dos é nosso carro chefe mas ao mesmo tempo ele demanda um trabalho muito maior do que uma formatura certo. normalmente quem também gera essas formaturas para a gente se forma com a gente depois acaba se casando e percebe tem essa percepção de que dá muito mais trabalho uhum. né? então a gente trabalha so, somente com um evento com um casamento por data e a gente por conta disso a gente também acaba uh, tentando fazer com que essa sazonalidade ela, ela não interfira nessa parte dos casamentos que os casamentos então a gente uh, acaba locando para outras datas né normalmente uhum. então uh, como... até o, até os próprios fornecedores em períodos de formatura acabam sendo comprometidos muito fortemente nas formaturas seria difícil ter uma qualidade num casamento no mesmo período né perfeito normalmente isso acontece tá que é a gente inclusive tem um casamento também esse, esse mês, e é um mês forte para formaturas. Então fica um pouco mais difícil ainda mais uhum. quando se os clientes eles acabam nos contratando um pouco mais em cima do, do momento. Porque certo. normalmente os clientes acabam vindo para nós um ano, um ano e meio antes. Então nosso trabalho de assessoria ele dura em torno de um ano um ano e meio. Tem algumas exceções. Quando tem essas exceções, a gente tem um problema de não conseguir fornecedores, uhum. o que é um problemão porque. Quer dizer, esse é, um, esse é um bom prazo. Buscar vocês com um ano, um ano e meio de antecedência é o ideal para desenvolver um bom planejamento. Eu acredito que sim, até por conta da, do que tu comentaste antes também da questão de ansiedade. Se ficar tudo muito em cima do, da hora, digamos assim, do, da data, as noivas acabam surtando. Então uhum. a gente tenta também trabalhar de uma forma um pouco mais gradativa, de uma forma um pouco mais devagar claro. também. A gente acaba fechando tudo com um prazo maior e ao mesmo tempo também a gente consegue uh, curtir esse momento. Porque eu sempre falo, não é simplesmente tu aproveitar o dia do teu casamento. Tu Sim, tem que curtir é todo, desde todo o início processo. até o final do processo. Além de uh, casamentos e formaturas, algum outro tipo específico, só para gente fechar o segundo bloco? Na verdade, a gente trabalha esse é com... O... É, o nosso carro-chefe são esses, mas a gente Sim. trabalha com 15 anos, bodas. Na verdade, só brincadeiras à parte. A única coisa que a gente não trabalhou ainda, acho que foram velórios. Certo. O restante a gente fez festa... De todas as formas também, a gente não uh, menospreza nenhum evento, inclusive não. também independente do tamanho dele, né? Desde um mini uhum. wedding, como tu comentaste antes certo. também, desde um evento pequeno de casamento até um evento para 500 pessoas. Então a gente também uh, tem toda uhum. essa flexibilidade né, dentro Legal. dos eventos. Muito bem, fechamos o segundo bloco, entendemos como é que funciona a distinta. Terceiro bloco, como é nosso costume, vamos falar um pouquinho sobre como Jonas e a equipe uh, gerenciam. E olham para o futuro se preparando para novas opções e novas oportunidades. Já voltamos. Terceiro bloco do nosso programa de gestão de hoje, em que estamos conversando aqui com o Jonas Bircoyer da Distinta Eventos. Uh, Jonas, só para a gente fechar ainda o assunto do segundo bloco, é, por exemplo, vocês atuam em eventos, em formaturas aqui dentro da própria Univates. Também. É importante salientar: a Univates tem um, um, todo um detalhamento, tem todo um acompanhamento dos seus fornecedores. Não é qualquer empresa que atua para a Univates. Qual é o processo de habilitação para poder estar atendendo? Por exemplo, formaturas da Univates. Sim, na verdade, que não Univates. Se eu não me engano, a gente está em torno tem em torno de umas 10 produtoras cadastradas. Uhum, certo. As produtoras, então, ela tem uma série de processos que tem que passar, então, até chegar no cadastro. Né? A gente tem que enviar uma série de documentações e também um portfólio do trabalho, né? não uhum. somente a documentação, porque senão qualquer um estaria apto. Então, certo. A Univates tem um processo bem criterioso nesse sentido. E ao longo do processo também, enquanto a gente vai executando o nosso trabalho aqui dentro do Univates, a Univates também vai pedindo feedbacks de todos os formandos de como foi o nosso trabalho. No caso de não ter um feedback, nega de ter um feedback, na verdade, negativo, uhum. a Univates entra em contato então conosco, no caso ainda não entraram em contato, então não tivemos nenhum feedback uhum. negativo, mas a Univates acaba entrando em contato também até para verificar a possibilidade de não deixar mais credenciado alguma produtora. Perfeito. É. Isso quer dizer que as comissões de formatura só podem entrar em contato com aquelas produtoras que estejam previamente credenciadas e com uma avaliação positiva no seu serviço prestado até então. Perfeito. Isso aí. As comissões elas entram em contato dentro da lista que a Univates fornece. Perfeito. Caso a, for... a comissão tenha outra, outro tipo de produtora, na verdade a Univates vai ter que avaliar também e habilitar essa produtora. Certo. Mas no momento a gente tem bastante produtoras. Vamos economia. lá. Agora o Jonas Economista, o Jonas Empresário... Como é que o Jonas gerencia a sua equipe? Como é que a sua equipe olha para as demandas de mercado, para as oportunidades? O que é que eh, toma o tempo de vocês, a preocupação, enquanto gestão de uma empresa de eventos? Certo, na verdade a gente está num processo, eu acho, contraditório. Uh, ao invés de querer aumentar a nossa gama de, de eventos, a gente está querendo dar uma diminuída certo. até por conta de dar uma desacelerada também. Uh, normalmente, eu sempre, eu acordo trabalhando e vou dormir trabalhando. Então, esse processo é um processo que a gente, ao longo do tempo, a gente está tentando também uh, dar uma minimizada. E dentro disso também, a gente está tentando fazer com que o nosso trabalho seja ainda um pouco mais diferenciado. Se no momento os clientes que, que a gente atende acho que o nosso trabalho é, é muito bom e que nosso atendimento é muito bom, a gente está querendo deixar ele um pouco melhor. Uhum. Então, nesse sentido, a gente está vindo em contrapartida e para ano que vem, a ideia também é dar uma, uma diminuída de pelo menos uns 30% na quantidade de eventos que a gente vai executar. Para que a gente também tenha um, um espaço um pouco maior para a gente também, uh, para a nossa vida social, até porque a gente acaba também uh, vivendo o sonho de outras pessoas, a gente acaba deixando os nossos sonhos de lado. Não falo na questão de sonhos, da questão do trabalho, mas uh, trabalho. Uh, é algo que eu amo mesmo fazer, só é. que ao mesmo tempo também a gente tem que ter a nossa vida social, né? então a gente tá. acaba também perdendo um pouco. Olha só, legal. Lá no primeiro bloco, lembram, Jonas comentou que ele era perfeccionista. Bem já perfeccionista. é um já é um detalhe que vai para dentro da tua gestão, né? Quer dizer, não é só uma questão de prestar um serviço, mas é prestar o melhor serviço em tudo que se faz. Com certeza isso vai para dentro do foco da tua gestão. Segundo, acho que o aspecto que ele traz agora, às vezes menos é mais. É, fechar o foco, definir uma área mais específica, não tentar fazer de tudo que, que surge e aí criar um nível de especialização e com certeza o fato de sobrar às vezes um tempo te dá uma condição também de pesquisar, de participar, de viver e de ter um nível de criatividade que, que o teu cliente te busca um, um pouco, né? Eu gosto muito daquela frase que diz assim que quem trabalha demais não tem tempo para ganhar dinheiro. Perfeito. Às vezes a gente trabalha demais. E esquece de, da criatividade, do processo de como melhorar, de viver, de ter um prazer de poder entregar algo mais. Como é que tu gerencia isso? É, na verdade, eu sempre, dentro do que tu comentou também, uh, eu gosto muito de viajar. Uhum. Eu acho que as viagens também, elas te dão, eu te abrem um leque. Gigantesco, a gente foi uhum. então conhecer já diversos países e a gente acaba de certa forma durante as viagens pensando, obviamente, claro. no nosso trabalho, mas a gente trazendo também coisas mais modernas e coisas que a gente acompanha fora, então, do, uhum. daqui a nível país, né? Uh, normalmente o ramo de eventos também, ele aqui no Rio Grande do Sul, as coisas primeiro chegam em São Paulo, no Rio de Janeiro e depois uhum. vem para cá, então a gente tenta, tenta também trazer algumas coisas um pouco mais uh, rápidas para cá, pelo menos no nosso trabalho certo. também. Inclusive nós temos um. Software que foi desenvolvido para a nossa empresa, tá? Então, uh, para que a gente acompanhe também, a gente gerencie todos os eventos, desde a confirmação dos convidados. Uh, Desde o convidado cadastrar seu convidado, até a confirmação de convidados no dia do evento. Então a gente tem um, um suporte bem bacana também nesse sentido, mas foi desenvolvido por nós mesmos. Então esse tempo que a gente precisa é basicamente para continuar desenvolvendo trabalhos uhum. e também para dar um tempinho para a gente mesmo e a gente conseguir dar uma respirada e depois voltar com tudo. Agora também a gente tiramos cinco, seis dias de férias, mas que foram uh, revigorantes nesse sentido uhum. também para voltar agora com tudo e continuar das 7 da manhã até as uhum. 11 da noite trabalhando direto. Uh, e como é que é a percepção do teu cliente e do participante da festa do teu cliente é, em, dentro desse nível de, de, de inovação, de tecnologia? Quer dizer, as pessoas gostam disso, é, valorizam isso? É isso que faz uh, o convidado da festa de hoje te procurar para uma festa amanhã? Eu acho que a primeira coisa que, que os convidados acabam nos... nos uh... Chamando após o evento para que a gente consiga uh, fechar um próximo evento é porque a gente acaba participando também de fato da festa, como eu comentei antes. A, a gente cria um vínculo muito grande com, uhum. com as pessoas com que a gente uh, se relaciona com os nossos clientes, e eles acabam se tornando amigos. Então, no dia da festa, a gente acaba de fato participando da festa. Sim. É sorrisão no rosto o tempo inteiro, e Apesar aquilo ali, de estar eu, ali no suporte para qualquer dificuldade, qualquer demanda, né? Perfeito, é sempre essa. É. É, é, nossa expressão é sorrir. A semi. não uhum. importa se tá. Queimando Sim. tudo na cozinha, sorria a cena e continue sorrindo. Uh, mas, ao mesmo tempo, também, os clientes acabam percebendo muitas coisas diferentes que a gente acaba botando dentro do evento. E não necessariamente são coisas diferentes que a gente tem que trazer de, de outros lugares. A gente acaba também uh, trabalhando mu muito forte com equipamentos que a gente tem uh, em todos os eventos. A gente pode trabalhar de uma forma X ou a gente pode explorar ele da melhor forma. Nosso trabalho é sempre explorar tudo que a gente tem Uh, para que a gente faça um evento diferente para cada cliente. Inclusive, decorações certo. similares ou parecidas, a gente tenta não uhum. fazer também. Certo. Até porque a gente trabalha muito em alguns lugares específicos, algumas casas de festa. E se a gente for fazer dois eventos iguais, todo mundo vai saber que claro, a gente fez. Então, claro. e, e é uma coisa também, eu acredito que cada um tem uma personalidade diferente e uhum. que cada um tem uma festa específica que tenha que ser feita para ela. Isso né? De, vamos de lá, vamos, vamos fechar o nosso programa fazendo uma consulta ao economista Jonas. Jonas, o momento econômico do país, supostamente essa situação de crise, de uma certa contenção, de um problema de emprego, afeta o teu mercado ou a área de festas é uma área que ela está imune a isso? Na verdade, a gente tem dois pontos. O primeiro ponto é que as pessoas elas se programam bem antes por conta de um casamento ou algo certo. maior. Então elas conseguem também, no máximo, elas postergam ou acabam uh, fazendo com que daqui a um ano ela faça o casamento ao invés de fazer hoje. Para nós no mercado, uh, sendo bem sincero, para nós foi muito boa a crise que, a, que acabou ocorrendo, porque talvez a classe acabou indo para uma classe B e acabou também nos contratando. Então, a gente uhum. também acabou crescendo muito no mercado e para nós acabou vindo uma, uma classe muito bacana para se trabalhar. Certo. né Então, uh, talvez hoje quem contrataria uh, outro, talvez outra uhum. empresa, empresa de, alto... de alto nível vá nos contratar. Uhum. Mas eu, eu, eu acredito não pela, também... Não porque não, não tenha nível, mas porque está entrando no mercado e, e é um pouco de uma aposta, de um reconhecimento. Né? É, na verdade, eu sempre falo que, que sempre acaba... Um, dependendo, a gente acaba dependendo de oportunidades. A partir Isso. do momento que tu faz um evento grande, tu acaba pegando 10 eventos grandes. Uh, mas a gente também não é muito bitolado com relação a tamanho de evento nem proporções financeiras. Uh, eu acredito e hoje à tarde nós estávamos falando antes de vir para cá, inclusive, uh, a gente gostaria de ter mais clientes Fulano, Ciclano e Beltrano, uhum. que não é pelo valor que eles investem, uhum. mas pelas pessoas que elas são. Então, então a gente também está por conta por conta disso também. Eu, eu tenho uma frase que eu falo para o meu cliente que é assim como você tem o direito de escolher teu fornecedor, eu tenho o direito também de escolher o meu cliente. Então, certo. primeiro a gente avalia até a questão de perfil de cliente uhum. para ver se a gente está dentro desse perfil também para poder atender. Né? Nem sempre a gente, eu, eu falo basicamente isso, nem sempre nós somos o melhor perfil para cada certo. tipo de cliente. Né? Talvez seja uma outra empresa que esteja mais dentro do perfil claro. e não a gente. Relação ganha-ganha. Relação ganha-ganha, perfeito. Ok, Jonas, hum. muito obrigado. Sucesso Eu aí para a Distinta, que tem um, muitas atividades. Que sobra um tempinho também para um lazer, né, para trazer novidades Perfeito. aí e que tenhamos excelentes eventos acontecendo, não só no Vale do Itaquari, mas todo o estado, quem sabe Brasil. Perfeito. Muito obrigado a você também que esteve conosco, o programa de hoje. É, voltaremos na próxima semana com um novo entrevistado, um novo tema aqui, no Programa Gestão TV Olivates. Até lá!